vocês? Eu sou a tia Gabi e hoje juntinhos vamos dar início a mais uma semana super divertida e com muitos aprendizados. E agora a tia Gabi vai te convidar a embarcar no conteúdo que te vai entrar para aprendermos. O conteúdo que a tia Gabi vai começar fala sobre a família. E aí, como é a sua família? Quem mora com você? O papai? A mamãe? A vovó? O titio? Tem algum priminho que mora aí com você? Eu vou precisar que você pense bem, porque a dinâmica de hoje fala sobre a família. Aí no seu saquinho de material, a tia enviou para você essa folhinha aqui, que tem o desenho de uma casinha. Está escrito assim, ó, minha família. E agora que você já pensou em quem mora com você, você vai desenhar aqui dentro da casinha, hein? Dentro dessa casinha, a sua família, quem representa a sua família, tá bom? Quem mora com você. Agora nós vamos para a apostila. A página 10. Essa página aqui. Que o conteúdo também fala sobre família. E está escrito assim. Existem irmãos que não são de sangue, porém vivem juntos. Esses também podemos considerá-los da família. Ligue os tracinhos e acabe de desenhar os irmãos adotivos. Você vai seguir os pontinhos que formam os dois irmãos que estão muito felizes juntos. Você vai cobrir todos os pontinhos do cabelo, do rostinho, do bracinho, até que fique bem bonito. Vamos para a atividade número 2. A vovó quer chegar até o seu netinho. Com o dedinho sujo de tinta, trace o caminho. Vamos lá. Tia Gabi, se eu não tiver tinta para deixar de fazer? Não. Você pode usar o seu giz de cera, você pode usar o seu lápis de cor, pode fazer bolinhas de papel para completar todo o caminho. O importante é você levar a vozinha até o netinho para que eles venham se divertir juntos. Galerinha, agora separem aí o próximo material, porque a tia Tamires já tá vindo para dar próximo dever com vocês. Combinado? Vamos lá, tia Tamires. Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Gostaram da atividade que a tia Gabi passou? Com certeza tá falando sobre a família, não é? Então, galera, vamos lá. Pega aí o livrinho de vocês, atividade de reforço. Pega ele aí bonitinho, coloca na página 30, ok? E lá em cima vem dizendo assim: cante a cantiga que sua professora vai ensinar. Depois, com a ajuda do seu responsável, desenhe abaixo a cantiga, um animal que a ilustre. Ai, gente, vamos então cantar comigo? Vou contar um segredo pra vocês, hein? A tia Tamires também não sabe. Mas aí o que nós vamos fazer? Aprender juntos. Bora lá? Então vamos lá, galerinha. Acompanhem aí com a tia. O nome da musiquinha é Cachorrinho Está Latindo. Vamos lá. Cachorrinho está latindo lá no fundo do quintal. Cala a boca, cachorrinho, deixa o meu benzinho entrar. Primeira parte, hein? Agora vamos então para a segunda parte. Dó, ré, mi, fá, dó, ré, ré, dó, sol, fá, mi, dó, ré, mi, fá, au. Assim o cachorrinho late. Por que esse au aí no final, tia Tamires? Porque logo embaixo temos as junções, que é o au. Ok? E o que você vai fazer? Desenhar aí embaixo o animalzinho que fala au, que late. Au! Ok? O animalzinho que fica latindo assim. Au! Quem é? Isso aí. Então desenha ele aí embaixo. Bem lindo. Logo na página 31, vem dizendo assim: com a ajuda do seu responsável, pesquise em jornais, revistas, algumas imagens do animal que ilustre a cantiga da página anterior. E em seguida, você vai recortar ele e colar ele aí abaixo. Tia Tamires, eu não consigo jornal, eu não consigo revista, eu não tenho como imprimir. Como eu faço? Eu vou deixar de fazer? Claro que não, né, galerinha?
Na frente não pediu pra você desenhar que bonito? A mesma coisa você vai fazer numa folha. Desenhe qualquer folha, pinta ele, deixa ele bem lindo. E o que vocês terão que fazer? Colar aqui. Recorta ele bonitinho e cola aqui. Já tá lindo, tá pronto. Ok? Tia Tamires, eu não sei desenhar um cachorro. Não tem problema. Usa a imaginação de vocês e deixa o cachorrinho bem lindo que a Tia Tamires vai, ó, amar. Ok? Então vamos para a nossa última atividade de hoje, que está na página 33. Mesmo livrinho, hein? Só muda só a página 33. Faça um X na cena que aconteceu primeiro. Vamos lá, observem as imagens. Tem a primeira cena, o menino, tem uma cena que o menino está começando a pintar a casinha. Tem uma outra cena que ele já está pintando a casinha na parte de cima. E tem uma outra cena que a casinha já está linda. Então você vai fazer um X na primeira cena, ok? Qual é a cena que acontece primeiro? Aqui ele começa a pintar a casinha na parte de baixo verde? Aqui ele está pintando a casinha já lá no telhado? Ou que a casa já está toda pronta? E aí? Pensa aí e responde direitinho, ok, galera? Então, vamos nos despedir? Espero que vocês tenham amado a aula de hoje. Tudo bem? Ó, fiquem com Deus. Sintam-se abraçados pela tia Tamires e pela tia Gabi. Nós amamos vocês. Vocês moram dentro do nosso coração, ok? Então, beijo, tchau, tchau.